As pessoas sempre buscaram formas de homenagear quem é especial, de se sentirem mais próximas, de demonstrarem esse amor. Vamos juntos fazer o bem. Participe da Praça das Famílias e ajude a construir a Catedral Cristo Rei. A sua família para sempre na Catedral de todos nós. Ligue ou acesse o nosso site. Ex-padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz, a alegria da fé fecunde nossa comunhão. Congregados aqui na comunidade orante nesta hora, por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria, Senhora da Piedade, a padroeira do estado de Minas Gerais. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida à escuta da palavra santa de nosso Deus, interpelação que nos aponta o caminho, nos move na busca sincera da conversão de nosso coração e nos fecunda no ardor missionário. Vivamos este momento renovando o desejo de sermos tocados por esta palavra santa que nos sustenta no caminho. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: que vossos rins estejam cingidos e as lâmpadas acesas. Sede como homens que estão esperando o seu Senhor voltar de uma festa de casamento para lhe abrirem imediatamente a porta logo que ele chegar e bater. Felizes os empregados que o Senhor encontrar acordados quando chegar. Em verdade eu vos digo, ele mesmo vai cingir-se, fazê-lo sentar-se à mesa e passando-o servirá. E caso ele chegue à meia-noite ou às 3 da madrugada, felizes serão se assim os encontrar. Amado irmão, amada irmã, o caminho missionário deste mês de outubro reavive em nossos corações a consciência pela compreensão bonita e adequada de que a nossa igreja é de natureza missionária. Só a missionariedade mantém acesa na igreja a sua identidade. Existimos como igreja, não como clube de amigos, não fechados sobre nós mesmos. Existimos como igreja para o anúncio do Evangelho. A missionariedade cresce em nós, em cada um de nós, na condição em que vivemos, no tempo de nossa vida, na medida em que ecoa em nós amorosamente o ide de envio que o Senhor faz a cada um de nós. E a nossa igreja precisa, para ser uma igreja em saída, de cada um de nós reavivados nesta consciência missionária e tão profunda. A missionariedade como chama acesa, iluminando o mundo, convencendo o mundo do amor de Deus, se faz na medida em que cada um de nós se exercita nesta importante vigilância apontada pelo ensinamento do Senhor. Não é uma vigilância nascida do medo, não é uma vigilância de sobressalto, é uma experiência enquanto vigilância de quem consegue perceber o que conta e levar em conta, cada dia e em cada circunstância, os valores do Evangelho. Redobrar esta atenção é uma arte, mas é sobretudo graça, graça de Deus. Por isso, muitas vezes, a nossa conduta está na contramão da nossa condição maior de filhos e filhas de Deus. Falamos o que não deveríamos falar, deixamos de fazer o que devemos fazer. Muitas vezes não percebemos, por indiferença ou por incompetência na sensibilidade, o que é necessário. E por isso mesmo fazemos o que fazemos de maneira medíocre,
sem a resposta adequada, seja dentro de casa, seja no trabalho, seja na igreja, seja na sociedade. É por isso que vivemos crise forte de lideranças, de pessoas que não cumprem a sua tarefa, de tantos de nós que não correspondem àquilo que de fato assumimos como compromisso ou temos como responsabilidade. Ao ensinar a lição da vigilância, o Senhor, na verdade, está nos mostrando um modo de nos exercitar na competência indispensável de dar conta do que é tarefa de cada um de nós. A vigilância é, pois, a capacidade de perceber valores, gerando um processo bonito de discernimento que nos faz, de maneira adequada, na velocidade necessária e nas circunstâncias diferentes com seus desafios, perceber qual é o rumo, qual é a palavra, qual é a atitude. Este é um desafio enorme de cada um de nós, exigindo de cada um de nós pensar bem, com simplicidade e humildade, se autoavaliando. Porque muitas vezes podemos viver de miragens a respeito de nós mesmos, seja na vida familiar, na vida profissional, no convívio da comunidade de fé. Deus nos ajude nesta percepção e nós possamos fazer este esforço, porque há um esforço, é graça, mas supõe também o empenho de cada um de nós para que sejamos pessoas adequadas na condição de filhos e filhas de Deus. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus que amorosamente nos conduz luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres e dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares, de todos no exercício de suas responsabilidades, particularmente por aqueles que nos pedem orações, precisam das nossas orações e por aqueles que temos obrigação de orar, de modo especial em comunhão com a realização do sínodo dos bispos em Roma. Oremos para que nós possamos dar passos novos à luz dos valores do Evangelho, em comunhão com todos os delegados, particularmente com o coração do Papa Francisco. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. A alegria da Ermida, da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sobre nossas famílias, sobre o sínodo dos bispos, sobre a família. Sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja,
nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz Padroeira.